Olá pessoal, bem-vindos aí ao nosso canal. Meu nome é Luciano Melo e no vídeo de hoje nós vamos montar um mini aquário com decoração artificial. Então aguarda só um momentinho e depois da vinhetinha nós voltamos com essa montagem. Bom pessoal, esse aquário nós vamos montar ele, vai ser um aquário com a decoração artificial, mas um aquário assim bem charmoso para quem quer ter um aquário e não tem muito espaço. Então nós vamos montar ele com a decoração artificial, dá menos trabalho e assim para criança, para você dar um presente, é bem legal, ele fica muito bonito. Nessa montagem eu vou utilizar como substrato aqui do piso, eu vou utilizar esse produto aqui, que é areia de cristal de quartzo. Ela tem uma cor mais clara e fica muito bonito o piso feito com esse substrato aqui, tá? Então eu vou abrir aqui, vou botar aqui uma quantidade. Nesse caso aqui, eu estou usando, nessa montagem, 2 quilos. Vou pegar aqui com o meu afastador. Vou moldar aqui essa areia. Dar uma formazinha. A parte da frente eu vou deixar alinhado. A parte da frente eu vou deixar alinhada com essa linha de baixo aqui. E essa parte de cima eu vou fazer um pouco mais alta. Então essa quantidade não vai dar para fazer do jeito que eu quero. Mas aqui é o seguinte, eu vou complementar essa decoração, que vai ser uma decoração artificial. Vou colocar algumas rochas Dragonstone, que elas são rochas muito bonitas e você tem como fazer assim, um layout bem legal. Então eu vou pegar a Dragonstone. Eu separei aqui uma quantidade de rocha Dragonstone. Vou pegar aqui essas rochas e vou começar a fazer um molde aqui, ó, nesse canto, deitando um pouco a rocha. Pegar aqui mais uma rocha. Ok. E agora eu vou aplicar um pouco mais desse substrato, que é um substrato inerte de cristal de quartzo. Vou colocar mais um pouco na parte de trás aqui do aquário, para dar um efeito de profundidade. Depois que você colocar o substrato, você vai com a sua espátula e você vai moldando. Então eu vou colocar isso aqui para trás. E aqui atrás eu vou colocar uma plantinha artificial. E aqui eu vou subir um pouco mais esse lado do aquário. Eu vou subir um pouco mais aqui esse piso para poder colocar a outra. E depois eu vou explicar um pouco como é que a gente faz para ir elaborando esses layouts. Então olha só, vou pegar isso aqui, jogar um pouco mais para trás e aqui colocar uma outra plantinha artificial. Ok. Ele é um aquário artificial, ele tem algumas vantagens, ou seja, baixa manutenção, diferente de um aquário plantado que tem muita exigência.
mesmo sendo um aquário low-tech, você vai ter que ter alguns cuidados. Aqui um aquáriozinho artificial, mais para decoração de ambiente, do escritório. Esse aquário pega muito bem. Vou colocar aqui uma plantinha artificial de um lado, desse lado de cá, por trás da rocha. Ok. E agora eu vou pegar uma espéciezinha diferente, colocar do outro lado, enterrando aqui a base. Vamos aqui moldar. O efeito final vai ficar bem interessante. Quando a gente ligar a iluminação do aquário, você vai poder observar melhor. Tá? Então aqui a gente está moldando o fundo do aquário, recolocando aqui um pouco dessa areia. Ok, perfeito. A base desse aquário são as rochas. É o que tem que ficar em evidência é a Dragonstone. Então a gente não coloca muita planta e procura deixar o espaço de frente às rochas o mais livre possível. Então aqui eu vou finalizar essa montagem com essa plantinha aqui. E aí vamos ver qual foi a ideia desse aquário. Primeiro, eu tenho aqui esse contraste dessa areia branca, dessa areia mais clara, com a Dragonstone, que é uma Dragonstone mais marrom, um tom de marrom. Que vai dar também um contraste muito legal com essas plantas aqui mais verdes. E por que que eu não coloquei aquelas plantas mais coloridas, tipo essa aqui, por exemplo? Essa aqui é uma planta muito colorida, mas aí quebra muito aquela aparência de mais natural. Você realmente tem a visão do que é muito artificial. Esse tipo de plantinha mais verdinha, ela dá assim, uma noção de que é um pouco mais natural, não tanto artificial. Então, nós temos agora o vidro de proteção que vai isolar a lâmpada do aquário, e vamos colocar a tampa com a iluminação. Aqui a gente tem a tomada e a chavezinha liga e desliga, e aí nós vamos agora ligar e ver como vai ficar o aquário iluminado. O aquário está ligado e agora olha só como ficou legal. Você observa que a rocha Dragonstone, ela tem assim uma presença dentro do aquário muito grande quando você ilumina. Então depois que você ilumina a Dragonstone é que você realmente tem condição de ver como fica bonito isso dentro do aquário. Eu vou mostrar para vocês esse aquário como está de lado, aqui na lateral, para que vocês tenham noção de como ficou a questão da profundidade e da visão de altura aqui do substrato. Então olha só, eu estou inclinando aqui o aquário, olha como ficou aqui, ó. Eu tenho nessa área de cá quatro dedos aqui, é bem alto, e aqui eu fui inclinando até chegar na linha aqui do meu adesivo. E esse aquário aqui, quando eu encher, eu vou encher ele até um pouco mais acima dessa parte de cá desse adesivo. Então observa como ficou legal, olha só como tá bonito. Aqui já foi feito diferente,
ele tem uma parte mais linear e eu fiz aqui tipo uma subida só, não tão reta, para ficar diferente um lado do outro, né? Para dar uma certa diferença de um lado para o outro, não ficar um efeito repetitivo. Eu vou virar ele aqui de lado, para que vocês possam ver aqui essa parte de fundo, e eu vou fazer a instalação de um hang-on nesse aquário. Tá aqui, vou pegar aqui um XP06, tô abrindo aqui, fazendo também um unboxing da XP06 da Aleas. Vou pegar aqui um filtro novo. XP06, um filtrozinho muito legal, eficiente, 250 litros hora. Tá aqui, tirando o lacre. Vamos instalar aqui a entrada. Eu não vou precisar do alongador. O alongador seria para um aquário um pouco mais alto, vai ficar então sem o alongador. Aqui o regulador de nível, né, de inclinação. E aqui, olha, nós temos o cabo de força da lâmpada. E observando aqui, eu já consigo ver uma boa posição para que esse hang-on possa ser instalado. Está instalado na medida. Vamos colocar a tampinha dele. Ok. Tudo fixo. E aí você sabe, né? Quando for ligar, quando for encher o aquário e ligar o filtro, você tem que retirar a tampinha. Retira a tampinha. Enche primeiro o filtro e depois você vai ligar o filtro na tomada. Então vamos ver aqui de frente, que não ficou muito aparente o hang-on, até porque, pessoal, como vocês viram, esse filtro aqui, ele é de acrílico cristal. Isso facilita bastante na hora da instalação, tá? Então ele tá aqui, eu posso correr com ele aqui, ó, andar com ele aqui em qualquer uma dessas áreas aqui, eu posso colocar e ele vai trabalhar aí sem nenhum problema. Então é isso aí, pessoal. Bom, fica aí a sugestão para vocês. Espero aí que vocês tenham gostado aí desse vídeo. Deixa aí um like, inscreve-se aí no nosso canal, compartilha nas tuas redes sociais também e deixa aí um comentário. É muito importante saber o que é que vocês estão querendo de explicação ou dando sugestões aí, para que a gente faça novos vídeos de acordo com aquilo que vocês estão precisando aí de informação. Então, um grande abraço para vocês e até o próximo vídeo.